Bora, gordão. Sou mais tu, meu irmão. Ih, tá morto ele, pra baixo ele tá morto, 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 cortou. Que isso, gordão? Tá maluco, moleque? Cadê o cara certo? É a tropa do gordão, mano. Aqui ele tá morto, aqui ele tá morto. Cerrou. Cortou. Ah, que serol, hein? A linha tá boa, hein? Poder roxo, hein? Caraca, muito bom, filho. A pretinha, a pretinha, a pretinha. Ah, maluco. E esse murchão azul também é o pânico, né, parceiro? Uhum. A pretinha veio pra cima, filho. É um bicãozinho, né? É, acho que é tudo mais coisa aqui. Porra, mano. Até eu admiro minha pipa, mano. Eu desconheço minha pipa. Saiu, posso dar aí? Caraca, tá bom mesmo, mano. Maneirinho, bicão. Olha ela, já parou aí. Já parou. Vai. Vai no pagode aí, ô? É, vai ficar a brecha, mano. Ele só deu esticadão, né? Ele tirou do aparo. Aham. Uhum. Vou lá pegar a linha lá rapidão. Vai lá, vai lá. Aí, rapaziada, já comecei a ver o celular pegando várias tos, hein? Já curti, já o clima, mano. Aquele lá é de quem? Aquele laranjão lá, bonito. Pô, acho que é o Leão. É das tuas, pô, também. É das tuas. Pô, não tô nem reconhecendo as minhas pipas, eu tô ficando coroa, mano. É das tuas, pô. Que isso, mano. Aí, rapaziada, que ventinho, meu irmão. Tô aqui na laje do Igor, galera. Aí, o Igor aí. E aí, Igor? Tranquilidade? Tranquilidade, mané. Pô, não, mas você cortou, pô. Aí, ele. Pega ali, machado ali. Ali. Olha aí, galera. Olha quanta pipa. Só gigante. Filho. Só gigante, mané. Não sei se eu consigo. Perfeito, mano. Porra, meu irmão, dessa aqui, que lindo. Olha. Aí, rapaziada. Muita pipa bonita, irmão. Muita pipa bonita. Tô na fita, hein, irmão. Aí. Me dei bem, mané. Aí, galera. Oi. Da ladeira aí, ó. Falou. Aí. Bom dia. Figueiredo, anota aí. Figueiredo Pimentel, Vila 118. Aí tem uma barraquinha de frango. Entra nessa vila. Cheio de pipa, galera. Muita pipa. Aí, Igor aí, ó. Me dando uma moral aí, galera. Ó, só machadinho. Aí, que lindo no céu azul branco. Fala que branco não é bonito. Aí. Pô, tá maluco, mano. Igor deu uma moral pro machadinho, mané. E faixinha preta. Caraca, solta muito, filho. Bem que tu falou a verdade, hein, Igor. Pensei que era a história de pipeiro lá na loja. Tem que provar, né? Aí, rapaziada, tamo aí, ó. Aí, não é nem aniversário, é festival normal. Brincadeira dos caras, não é, não, Igor? É. Brincadeira, mano. Vai brotar que vai ter muito cruz o dia todo. Pô, e hoje o tempo tá perfeito, perfeito. Dá falta os caras do jacaré botar dali, ó. Sim. A gente vai filmar ele daqui a pouco. Ali em cima, né? É, da laje ali. Pô, ali um ali de trás ali, eu acho que, pô, me arrepedi. Pra mostrar pra galera o que que é Figueiredo, o que que é a brincadeira do Igor, mano. Aí, rapaziada. Sabadão de manhã, tô em casa e eu aqui, ó, felizão, mano. Vem pra cá, vem pra cá. Aí. Subiu, mano. Isso aqui vai descer um pouco aqui. Ó, preto, lembra dele ali? A pretinha. Que é vale tudo, hein? Fala pra eles. É, rapaz, aqui não é X não, hein, ó. Botão no alto já tem, ó. Aqui é dinamismo, mano. Ó, e tá ali na tua bolota. É. É mole isso aí. Vamos no meio de linha, cruz é meio de linha, hein? Porque o bicão, ele tem bem mais vantagem nesses cruz assim, né? Uhum. Aí, rapaziada. Já meteu linha já, o amigo já tá aqui também, ó. Dá pra ver a linha, aí dá pra ver a linha no cabresto dele, a bolota. Aí, rapaziada. Acompanha o Igor aí, o movimento aí do Bretão aí, ó.
A linha tá boa, Igor? Tá, pô. Vamos dar trave só pra ver os puxões vindo pra lá e pra cá. Tá filezinho? Aí, rapaziada, não se inscreve. Se esquece de se inscrever no canal aí, dá força. Dá aquela moral, deixar aquele like, porque, ó. Que lajão, irmão. Que brincadeira maneira. Aí, rapaziada. E aí, galera, o Guardão não me deixa, ele me anda. Pô, sacanagem, minha vida aí, baixado. Pô, tá vendo? Perdi o toque, rapaz. Foi o Gordão que atrapalhou a gente. O Gordão atrapalhou a gente aí. Tu, que, tu deu um missilzão pra baixo? Largaram na cara dele. Aí, essa eu vou pegar agora. Cruzão, moleque, cruzão. Tirou. Cerolzão, mano. Caraca, tá cortando. Tá maluco. Eita porra. Tá maluco. Esquece, papai. Eu tenho a live aqui no Batelho, mano. É o Igor. Mano, o quê? O Igor aí, rapaziada. Tá passando o cerol. E a vermelhinha tá morta. Que isso, irmão. É uma máquina esse Igor, irmão. Ai, rapaziada, mandou dois pro pântano. Ah, tá lá em cima atrás, sabe? Cadê? Azul lá. Gente, abre a linha. Caraca, rapaziada, aí. Muito cerol, mano. Aí, essa pipa aí que ele tá soltando é muito boa, mano. É muito boa essa pipa, não é? Porra, pra caralho. Ela é levinha, mano. 916, mano. Pô, o vagabundo tá desesperado lá, acho que ela acabou, moleque. Tem coragem, mano. Ih, deitou o peão, moleque. Tozão. Ele tá pra ele também, se ele deitar, eu vou deitar. Ah, cruzão, moleque. Ih, estourou, mano. Carregou. Foi dois, filho. Tá sofrendo, é? Caraca, moleque. O Igor bota pro meio de linha mesmo. Assim que eu gosto. Meio, igual, gordão. Meio de linha agora. Agora foi meio de linha. Aí, rapaziada, Britão bravo. Seja bem-vindo, gordão. Morto. Suando o caralho. Gordão gordou muito. Gordão tá fogo. Bola João, velho. A gente tá na fita. Daquela laje ali, só que tinha que estar a laje. Daqui os caras já creem que não botaram, não, tá? É, o Vitor tá com o tempo de espaço, mano. Onde? Assim, o Vitor tá. O Leste ele vai. Pô, o Leste vai ficar os caras da laje. Essa laje contra a laje, então botaram aquela laje ali, ó. Só que o Vitor foi pra. Laje, então, é lá. Acho que ele vai conseguir aqui, não. Eu acho. Esse aí é maluco. Só de trás, soltando bem. Aí é brabo. Aí o brilho abriu aí, rapaziada. Aí. Isso aí, aí, gordão. A estruturança do moleque pra correr com o chão. Aí, céu azul com isso, mano. Já o vento. Como é que sobressai? Tá maluco? Não, sério, cara. Isso é lindo, irmão. Eu não sei se eu tá assim. Porra, gordão, onde a gente aprende, irmão? Pô, te falar, aprendi muito contigo também. Lá em A1. Perfeito. Agora tu é brabo e eu sou. Para de fofoca. Ah, sabe que eu tô louco. Ah, nada. Aí, o Will, mano, aquele maluco lá que tá descendo aqui do dedo, meio de linha. Meio de linha. É, nada de dedão, não. Tá pipa? Tu peida. Tá pipa? Olha que colinha que eu vou partir em dois, filho. Eu tava enguiçado, mano. Tá bom, não tô enguiçado do cara, mas eu tô desde 8 horas na live. Aí, rapaziada. Tropa da laje do Igor, mano. Vai, pode ir, vai. Sai agora. Ó, o gordão vai lançar uma aí. Vai, seu Chico. Porra, é procurando ele, ligando pra ele. Pô, porque eu vou botar lá pro seu Chico, lá atrás, pelo respeito. Vem, seu Chico. Ele já tá com a garrafa, já tá calado na mão. Ah, é muita pipa, galera. Te liguei, Chico. Como é que faz pra ir? Rafael, tá de pra ele, Rafael. Todo respeito. Só se deixa o cara aqui. Fechamento, calma. Vai pegar até aí, Machado.
Já tem já? Ah, preta com branco e a vermelha e branca? Aulas, aulas, aulas. Vou pegar mesmo. Cara, tem o que? Esse ali em cima, filho? Ah, isso não contou. Só virar pra pipa, que nem como nós tem. E tem uma mala. Eles estão lançando várias listas. Fala. E o maluco vai afundar aí, mano. O maluco vai afundar. É em tu? Aonde? Não, em mim não, lá. Preta branca lá. Ih, lá, cobrinha, descendo cobrinha, morreu. Morreu, morreu. A linha dele afrouxando, a linha dele afrouxando. Aí, puxa não, puxa não. A linha dele afrouxando aqui, Godão. Puxa não, puxa não. Puxa aí, puxa aí. Tu vai trazer teu nome, puxa. Arrebenta puxa, dele, arrebenta dele. Puxa, arrebenta. Vamos, tá preta ali, pesada pra caralho, velho. Tá preta aí embaixo. Caralho. Pega o grupo aí, Godão, tá bom? Tá subindo o vale. Tá puro. Ainda falei, ainda falei. A linha dele é quatro, grossona, pô. Tá em parada, mano, cortou. Pô, esculacho. Que é um maneirão, né? Você tem puxão mesmo, Tem bola de puxão, lógico. Aí, puta aqui, Machado, cadê tua linha? Pra soltar aí? Ele não vai subir pra ali em cima não, tá? Olha lá, ó. Olha, olha, olha. Subindo pra ali, vai. Tá subindo várias, filho. Dali de cima deve ser bom, né? Ali é o quê? A laje do Dal, aquela laje? Não, pô, ali é a rua. Ah, tá. Ali em cima do Jacaré, o Léo. Aulas, pô. Cadê o Marco? Marca o Marvel aí, manda mensagem pra ele aí. Marco falou que é. Marvel tá lá no grupo, tô provocando aqui lá no grupo aí, tá lá. Se quiser vir mais uns 3, 4 pra cá, mano. O Pedro deve vir, o Pedro. Aí, rapaziada, tem muita pipa, mano. Cara, tá mó bololô na xepa lá. Caramba, tivemos um Botafogo aí bonito, do glorioso, glorioso. Sim, aqui top, porra, tá maluco, mano. Aí. Aí, é disso que o povo gosta, irmão, de ver aí. Guerra de primeira. Aí. Pô, essa tá linda, filho. Isso é TikTok. Olha, olha só, isso aqui não é pra ganhar like, não. A gente vai cruzar com ela, filho. Porra, tem gente que bota isso aí e ganha, ganha o like, abaixa e bota lá na prateleira. A gente bota no alto e tosa, filho. E aí, seu Chico? E aí, seu Chico? Demorou, grande seu Chico, Chico, mano. Eu tava brincando, meu filho tá com... Maneirinho. Olha o coroa lá. Sem pescoço e liberdade. Gordão agora é coroa. Gordão agora é senador, é. Tenteio. É, gordão do tenteio. Pô, tá no sangue, né? Tá, tá no meu terraço, é pipa. Sabe quem é? É lá de tu já, não sei direito. Quem não gostou dessa rua? Pô, mas o cara não teve que custar, pô. Esse cara do mundo falou que é só de rua ali, pô. Porra, tu nem avisa, né, Léo? Foi mal. Ali igual na de mão aí. Segundo toda que eu não pego do Igor. Porra, já ganhava. Todo mundo ia vou deixar. Puxa, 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 puxa. Caraca, moleque, é muito tosa, mano. E o Igor bota pro meio dali, hein, filho, o gordão. O Igor encara, filho. Porra, maneiríssimo, filho. Vai lá no meio do pagode, gordão, vai lá no meio do pagode. Ué, essa daí voou? Não, eu já ficou comendo. Deve ter caído na minha linha. Alguma coisa assim. Tua linha deve ter esbarrado na dele, mano. Caralho, que linha brava com o chão, mano. De correria legal. Ali, machado. Essa linha dele? Ai, mas tá brabona essa. A linha tá boa, não tá não? De correria, vi legal, mano. Porra, tá levinha essa linha aí, filho. É, as três do mesmo lugar? É, aquela lá de baixo também é. Tô fazendo covardia, né? Aqui é vale tudo, cara, eu avisei. Não, laje tem que ser vale tudo mesmo. Faz X quem quer, pô. Laje é pra mão, pro alto e rodada na cara. Cadê, seu Chico? Funciona? Não. Vou pegar, pô, daqui a pouco. Tô ficando aqui. Todo mundo, irmão. Aí, gordão, cruzão, moleque. Que isso, gordão? Você tá uma máquina, compadre.
Aí puxou parado. Tá maluco, o gordão, mané. Gordão serradorzão, mas. Tá valendo tudo, mano. Tá maluco, é isso mesmo, mano. Aí, vamos ali pra puxar, machado. Caraca, olha a pipinha que o Igor botou aí, rapaziada, lá da loja. Murchona minha, murchona, filho. Isso aí é molona minha, filho. Isso aí é bate-bate, filho. Mas pode puxar que ela vai vir reta, ó. Faço mil dessa aí, vem toda reta, filho. Mentira. É isso aí, mas ela pega forcinha, ela. Já tem, Gordão? Já tem. Foi mal? Bora, Gordão. Sou mais tu, meu irmão. Ih, tá morto ele, pra baixo, ele tá morto, cortou. Que isso, Gordão? Tá maluco, moleque. É meu cara cedo. É a tropa do Gordão, maluco, se preparando pro reservadinho que eu não posso falar. É isso aí, Gordão, de cruz vermelho e branco tu nunca voou, cara. Porra, Gordão, meio de linha, que tosão. Porra, meio de linha que eu mais gosto, mas tá louco, posso voar até pipa, tá maluco. Tá maluco. Já foi dois salgados embora agora. Dá pra ver bonito. Aí tá passando uma por baixo aí, Gordão. E aí? Uma rosa lá, ó. Aonde? A roda daqui na frente. Tá um moleque aqui na frente. Vai descer, né? Aonde? Aonde, mano? Ah, é estradinha, né? Aí, rapaziada, muito bom, muito bom. É tu lá na frente, Gordão? Puxa! Ai, embaralhei, viado. Tu cruzou com a Tzinha lá, Gordão? É. Porra, era teu, porque embaralhou, mano. Embaralhou a mão e levar, porque ele já tinha sentido o peso da guerra dele. Gordão tá com medo, não. Pô, não encarou toda. Aí tá isoladão aqui, essa Tzinha tá longe, mano. Ele nunca deixa passar. Aí, olha a conta de paterninha embaixo. Olha a conta pra ter ali embaixo, quando a conta tá subindo ali. Aonde? Cadê? Solta não, Fê. Deve ter sido o Ricardo lá. Ô, Ricardo, depois devolve. O quê? Eu tô não esperando, não vai vir. Vai. Ih, o brilha do Igor Simular da frente, moleque. Vento bom lá. Olha, pra tu ver a distância que tá essas pipas aí. Olha a visão que tem aqui, mané, do engenhão. Daqui a pouco eu vou botar pra tá filmagem. Hein? Segue o jogo que tá lutando, eu tô pra tá filmagem. Aí, rapaz, os caras não param de bancar, não, Igor. Tem um terração também. Vai ser o dia todo, tá? Tem um terração bom ali, verde. É, porque eu já reconheci. Aí, rapaziada, não. Lá de trás, ó, a faixinha do Machado aí, ó. É Mariano, 62. Mariano? Não é 62 não, é 70. Não é Mariano não. Isso aí deve ser a tropa dele mesmo. Vou cortar o que me cortou meu amigo. Aí, tá, tu vendo como é que eu baralhei? Cortei até uma parte de cima. Tá? Alô? Quem tá falando? Aí, eu falei que o baralhei não é. Aí, se não brilha bem, eu machucou um pouquinho. Tô dodói. Ué, tô descrevendo. Cadê tu? Tô esperando enviar. Tentei ligar pra caralho pra Vitória, ela me atendeu, liguei pra você, não me atendeu. Não entendi. Duas ainda são minhas. Tu vai na Tzinha lá? Eu vou na frente branco, preto e vermelho, pelo amor de Deus. Eu queria ver lá, muito. Ah, isso é bonitinho aqui, mulher. O cara virou mesmo, babai, vai botar pra baixo. Aí, que nada, que tirou. Que isso, irmão. Muito serol, mano. Valeu. Aí, vou fazer só nem assim agora.
Caraca, que porra, mano. O Igor tem a Machado. O Igor tá me dando uma moral, rapaziada. Aqui tem a Ana Machado e nem a Ana Machado, mano. Tá pegando a verde? Azul e preto? Pô, mas foi pra... Tá pegando, Machado? Já tem, já de novo? Já é. Você é uma máquina, cara. Caraca, azul e preto aqui? Tozão, moleque. Tozão. Guerra de lá e é muito gostosinho também, gordão. O bom é que não para, né? O X, tu tem que encaixar o cruda, né, gordão? Aí virou, Machado, aí. Vai quem tá morto, Igor. Vai quem tá morto. Nunca vi tu perdendo. Vai. Que isso, irmão. Esqueça tudo. Esqueça tudo. Vai morrer sempre fugindo. Aí vem que ele vai virar, hein. Caraca, é uma máquina, Igor, irmão. Tropa do gordão, pô. Tá maluco, mano. É muito puxão. Tá maluco, mano. Pô. Esquece, mano. Tá maluco, mano. Que tosa. Ah, a laranjona veio aqui pra cima aqui, filho. Pô, se virar já tem, filho. Já tem mais alguma coisa aí? Me avisa, hein. Olha lá de lá. A abelha ali, ó. Cara, cruzão, moleque. Cara, de onde a laranja vem? Bota pra pipa aí. Tozão, moleque. Caraca, cruzão. Vambora, vai pegar agora, vambora, puxa pela rua. Caraca, moleque, o cara tão puxa, hein. Tão com gancho, ele ainda falou, pode puxar pra mão, Igor. Falou. Já avisou, tá com gancho, esse tá com gancho. Ele é daqui do Terence, tá? Aí ele perturba a maneta. Aí o cruzão aí, Igor. Puxa, garoto! Que é isso, Rafael? Fala, tô morto! Tá maluco aí, não dei nada por ele, irmão! Cara, meu irmão aí! Essa laje aqui só tem máquina, filho! Tá maluco aí, esse é o Rafael, parceiro! Eita aí. Porra! Rafael! Olha a camisetinha do Rafael, top, mano! Mamãe, body beauty, né? Antigamente é muito forte, é muito. Agora! Que isso, irmão! Aí! Aí, essa prechinha tá maneira também. Cara, com o laranjão uma bitosa, filho. Olha lá, como é que ele vem? Ei, Machado, fala isso aqui. Pô, pera aí que eu vou pegar agora aqui do Rafael, mano. Não tozão aí. Vai que ele tá morto, Rafael. Vai. Ah, aquele chão de gancho. Cara, como é que é pra passar aí, filho? Isso aí tá com gancho. Fala aí, agora. Aí, pega essa daqui, vai subir agora. Aí, rapaziada, vai subir o britão aí, ó. Pega o carinho. O carinho bom aí, mano. Aí. Pô. Eu conheço esse cara, hein? Conhece ele, Gui. Conheço. Puxa muito, conheço. Quem que tá puxando lá? Quem é? Tá botando a gente, tá botando reto e tá pra pipa deitado. Quem é que tava puxando assim? Pensar que a minha tá molinha. Depois ele vai entrar na privada, né, Machado? Viu minha laranja? Caralho. Minha laranja era minha. Ó, 62 não vale não, hein? Tô brincando. A laranja era tua, Machado? A laranja da lá da loja. Pô, o 916, ela é molengona, filho. Pra puxar isso aí, não sente nada, filho. O maluco tão bancando, o maluco tão com 10 bolsas de pipa. Cada um. Vai ser o dia todo isso aí, Machado. Rapaziada, olha quanta pipa tem ali embaixo. Muita pipa, irmão. Aí subiu uma linha aqui atrás, catavento. Aí, rapaz. Paga aí, seu tio. Boa. Já me lembrei do nada, Jesus do Santo, aqui pra não jogar lá pra frente. Jogar já do nada? É. Dava assim, burro. Eu vou querer imitar ele pra dar uma merda. Ih, a pretinha só lá dentro da mão daquela vermelha lá, ó. É. Ah, essa laranja deve ser aquela roxa aí. Mesmo cara. Esse é murchão, rapaz. É murchão de 80 no Machado aí, ó. Eu gosto de murcho, filho. E de linha 10, né, Igor? Aham. Uhum. Você vê que ela é levinha, né? Aí, ó. Aí, ó, a laje do Igor aí, rapaziada. Aí, representou. Rabiolinha sem vergonha. Rabiolinha. Quem tá falando essa rabiolinha, né, Francisco? Pode chegar, pode chegar.
Achei que eu tô saindo. Aí, rapaziada, pipa do papel da coisa aí, ó. O cacareco aí, ó. A bocha e o gabiru. Olha aí. Que isso, pô, não botou agora a cruz invertida. Esse moleque vai cair aqui, vai tocar, né? Os caras cheiam, tá aí. Ah, rapaziada, esse aí tá isoladão, filho. Como é que é preto aí? Vamos cometer o linha, filho. Esse aí é lá na sua irmã. Esse aí é lá na sua irmã, essa vermelha preta. Qual? Ah, é, vermelha preta. Lá de baixo, pô. Tá correto. Lá perto do morro. Sério de lá na minha. Pode. A laranja quer passar por cima do moleque, o maluco ali da verdade. Que aí? Era uma linha ela, nem parecia. Não vai nada. Que isso? Essa não foi não. Essa aí depois eu pego ela. Caralho, ele vai cruzar ele. O maluco cortou, ela, o maluco cortou a beirinha lá, ó. Cadê a Ragão? O maluco ali da ladeira da onde? É o filho do Dal ou o Igor? Tá aqui atrás. Deixa eu escutar aqui na breve. Boa, gente. A briga do Igor lá na frente, mano. Onde é que tá? Caralho, meu irmão. Passou a linha ali. É, eu vim tudo pra cá, pra frente. Aí, lá, gente, tá aí. Já tem, gordão, alguma coisa aí? Só avisa pro pai aqui, pro pai pegar. E lembre-se, cortar faz parte, o negócio é um tonto. É muita pipa, galera. Muita. Tá esticadão na brincadeira, igual a gente tá indo. E essa vermelha e preta aí vai ficar só nesse lengo-lengo aí, mano. Tirando a sonda aí, mas não vai cruzar com ninguém, não. Vermelho e preto passou por baixo ali? Passou. Tomou, mano. Falei que ele ia ficar nesse lengo-lengo. Aí, velho, pra tu aguentar a linha aí, ó. Ah, não aguentaria não, feio não. Eu quero uma linha, sabe onde é. Gordão, aguentaria é ridículo. Eu que vai. Ridículo. Se não cair em cima da linha dele. Vai, calma. Vai. Ai, com muito tempo. Não passou por baixo, fez nada, pô. Ficou ali, pô. Muita estrelinha, muita estrelinha, filho. Bota pro Tosa logo, meu irmão. Fica pra lá e pagar com a pipa, pô. Vai embora primeiro, cruza. Não tem como voltar. Muita estrelinha, passou por baixo. Viram, hein? Ele vai fazer o cura. Cruzão, hein? Com a laranja? Ali é. Pô, a laranja tinha só que botar mais rabiola, mas a rabiola tá pequenininha, filho. Feio, um cupião ficou. Cruzão. Ele vai encarar? Vai. Duvido! Encarou mesmo, moleque? Vai quem tá morto! Ih, mano, é pior. Aí, para ali, puxa ali. Morreu, mano. O cara tá cortando de qualquer jeito, mano. Tu vê, ele bota pra pipa, a rabiola tá pequena, aí ela vai subindo. Só pode puxar pouco, ali puxa é limitado, ele já sabe, ele bota no gancho lá e vai. Com certeza. Ali em cima tem espaço pra correr. Aí não tem? Ô, Duda!
Manda vir, pô! Dudu, o Edson tá acordado? Manda ele botar a cara dali. Só botar a cara. Tá, manda ele botar a cara. Moleque, né? Pô, tem que ir. Show. Ele bota sempre mais colorido. Pô, mas ele tá gritando em nome da gente, pô. É, que porra é essa, mano? Ô! Que é essa porra aí? Qual teu nome? Não para de subir pipa, rapaziada. A guerrinha tá como? Tu vai puxar com esse 80 aí, será que a linha vai sustentar, Will? Na hora que a gente vai ver, né? Você é 80, né, filho? Olha, fui melhor, hein? Praticamente com uma marimbada só. Não, tá feio. É, Will? Abre mais. Uma marimbada só? Olha aí. Olha a recurso, ó. Aqui, ó. Ganchinha. Vamos ver quem pode mais, né, rapaz? Gordão contra a laranjinha que tá cortando bem. Não, vai pegar a minha, Machado? Cadê a tua? Já tem? Vamos que vamos. Olha o peão do Igor, lindo, mano. Preta no preto branco. Manda pra mão, ó. Aí, só tem tempo com isso. Vamos ver se vai voltar, né? Pô, pretão. Aqui, o cara se agarrou ali, ó. Ele agarrou aqui, tu viu? É. Essa tomada ali quebrou, mano. Ó, foi junto, ó. Foi junto. Cara, o Cerol tá gostando, não, hein? Atrapalhou mesmo, travou. Tu tá voando, mas o cara tá morrendo junto, né? Depois sair, ele já ia bater e ia voar. Tomada me atrapalhou. Ficou lasco mesmo. Vambora então, Gordon. Conta a laranja. Isso é pista aí. Caralho, que pipa feia. Pô, eles tão botando lápis de 62, pô. Assim o Machadão reclama, hein? Vai, Gordão, vai, Gordão! Tem bilhete não, mano. É estranho, né? Pô, esse mal vai falar pra caraca, hein? Vai, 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 vai tirar onde? Tá... Cortou só e cortou lá, velho. Chega em cima do tarrogão. Tá aí, celular no chão, mano. Cantinho. Ei! Aí vai inventar uma desculpa. E agora, bichona? Lá ele, né? E agora, bichona? E aí, Gordão? Tá cortando bem, né, Gordão? Tá lá em cá, né? Não, eu tô lá. Não, tu tá lá só mais lá do que cá. Esse cara da laranja aqui. Gordão da laje, Gordão da laje. É, relembrando os velhos tempos, né, mano? Tem chance, né? Tem chance de se redimir, pô. Porra. Essa daí tá, meu irmão, ela tá mais maneira que a roda, mano. Pô, porque ela... O cara com nada aqui me deu nem só pra jogar marinha, mano. Ela tá mais brilhante que a roda, ô. Nem sabia que tinha isso aí. Pô, qual é a coroa? Ela tá aí. Pega aí, pô. Eu falei aqui em bem. Essa cabelinha de anjo aí que tu botou pra eles, ô Francisco, tá juntinha, né? É, cabelinha normalmente. Me amarra, juntinha. Só faz assim. Porque ela é fita muito levinha, cara. É do tamanho, é metade da fita ou menor. Isso aí. Tem gente que bota fita pra fita na cabelinha, mano. Cara, fica muito ruim, Rabião. E ele bota em qualquer pipa essa cabelinha. Fica perfeita, cara. Ela juntinha assim, ela é boa, cara. Juntinha. Eu vou fazer pra você. Eu vou fazer, deixar lá na lata as fitas dessa, de cabelinha dessa grossura. Vai ficar doido. O vago tem que ser aquela, hein? Acho que as cabelinhas assim, ó. Dessa grossura assim. Já parece o vago, né? Essa é mochona, não? Ó, como é que a pipa veio? Como é que a pipa veio? Faz essa radiola, deixa pra jogar na nossa espola aqui. Bota na tira, bota na radiola. Olha o peão murchando todo aí. Vai virar na preta, Rafael? O Igor vivou aí, o Rafael. Tirou a pretinha aí, ó. Lapizinho de 62. Lapizinho tem que ser de 70, rapaz. Lá primeiro muito pequeno. Ô Machado Jesus Humilde. Tu vai ver a nova remessa agora de rabiola branca que opa, vai vir. Opa, então já prepara meu nome lá. De 25. 25. Aí, rapaziada. Porra, o Igor tá isoladão, filho. Isoladão mesmo. O Ricardo arrumou.
Nunca vi tua vaca com brilha verde, Igor. Nunca vi tua vaca de brilha verde. Muito maneiro. Aí a pretinha tá vindo mó tosa. A pretinha tá bem preparada, rabioluda. O rabiolinho é malzinho. Olha aí, azulzinho, rapaziada. Olha isso, meu irmão. Olha isso, meu irmão. Tá prendendo. Segura a carteira. Tira essa barriga aí, cara. Qual foi? Vai cuidar com a preta? Desce, ele vai tirar a barriga. Desce, a tá pegando. Até. Esquece, tira essa barriga. Aí, bota na 20. Ah, qual é aí? Ah, olha o Juninho, tá Machado. Cima, aí. Qual foi? Tá gritando, é o Juninho, Machado. Tá gritando lá, o perninho tá gritando. É o Juninho. É o Juninho? Pô, o Dal já lançou uma 45 ali, ó. Acho que a bola que o Jota tá com a bola, com essa merdinha aí. Pô, sacanagem. Aprende. Bora. Vambora. Ele cortou, ele cortou. Mas tava muito pertinho, mano. Não, pegou esse. Vai correr não. Essa do Igor. Manda puxar! Essa o Igor não deixou correr, não. Tá pensando que tá de bobeira aqui? É, porque a gente tá de lado, de deixar abrir muito. Não é muito lance Wagner, pra gente. Quer molhar o bico? Não. Pegou ali, tô. A preta. Vai. Tirou. Que isso, Igor? Que isso? Tu falou que nunca tinha voado? Que isso? Acho que não vou voar, não, hein? Nunca vi tu voar de brilha verde. Pô, não vou voar, não. Tu só solta brilha, pô. Pô, não tem muita, não? Vamos baixar lá buscar mais, pô. Vamos fazer mais dela. Ela é linda. Caraca, tá enroladão. Vem assim brilhando, é bonito pra caramba. É bonito pra caraca, mano. Esse vácuo aqui é por causa do morro aqui atrás, né, Igor? E a laranja botou uma ali, moleque. Lá, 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 lá. Foi embora, laranja. Louco, deu um esticadão ali. Não. É daqui, ó. Essa não. É outra. Essa é daqui, ó. Aquela tava rindo. Olha, não, aqui, ó. Não, o governo deve ter até isso. É que tem, eu acho que ele quer puxar pra ficar com a laranja aqui, ó. Agora não tem que estar rindo. Ah, a laranja é pior. Aí, riou. E a grande, que tá cortando? A grande abaixou, né? Baixou a coisa. Acho que dá uma vida aí. Tá rodando. Tá de novo, né? Não. Pode dar pra mim ali. Pronto, mesmo. Peguei pra mim. Aí, tombou o peão. Tombou o peão aí, ó. Bateu uma quinada aí. Aí tá muito no cabelo. É, tá lá no bebestão mesmo. Aí ele quebra. Aí você me quebra. É? Tá indo muito lá no cabrito. Eu tive um olhinho, sentiu. Oi!
Tudo machado. Pô, tá maluco. Até que ela saiu reta, né? Não, acho que ela virar. E eu vou ter o seu Chico também. Seu Chico ali, pô. Só o umbigo dele que atrapalhou. Ainda tem que com medo dele de puxar até o final. Só escutei, vai vir. Vem a fera. Mas deu pra dar uma. Ele ainda cortou. Não tô nem um, virei jogo aqui dentro. Trazer pra cá e ver. Ah, tem uma pretinha debaixo e tô aí. Um bicãozinho aí, ó. Tu vai encarar a branca? Branca vai, mané. Vai abrir um tozão porque vai. Já arrumou. Era branca, já tem que ir. Era tozão, filho. A branca é a mesma da laranja, hein? Será? Olha lá. É mesmo? É mesmo cru, é mesmo? É a mesma pipa, só botou uma raviola. Não, a mesma pipa não, vou até dar uma aranha. Não tô sério, não. Ah, isso aí é, né? Eu conheço essa pipa, eu conheço. Agora essa aí tá melhor, tá barato. Rapaziada, o amigo abriu o cru daqui, ó. A do Igor tá aqui, ó. Aí, Igor. Tá maluco, mano. É papinho. Vai embora, quem tá morto? Vai quem tá morto. Olha lá, mano. Tá no gancho. Os caras não. Pra dentro não para, mano. Olha lá. Começou a gritar. Igor, seu merda. É disso que a galera gosta, mano. Hã? Tá de qualquer jeito. Ó, da janela. Olha lá, na janelinha lá, todo mundo chega de lá. Poxa, o vento tá gostosinho, na moral. Tá maluco. Aí, ficou maneiro mesmo. Viu? Pô, o vento tá gostosinho, mano. Olha pra reclamar lá, podia ser elétrico. Aí, não, tá bom. Deixa eu falar legal isso. Você tá aqui atrás, tem uma vermelha lá. É. Pega. Aí, amarelo e preto. Bonita, né? Pitinha bonita, né? Muito bonito. Aí, subiu uma quadradinha aqui, ó. Segura pra mim. Os caras foram lá pra baixo, não. Os caras estão aqui em cima ainda. Pode esperar aí. Deve ter muita gente vindo pra cá. Pô. Rapaz, esse aqui é grande tá o machado, né? Não, e o Igor, não, e o gordão. Esse aqui é o grande que tá o tronco. Isso aí que eu vi que o cara botando pra rodar na minha cara ali. Lá ele, mil vezes. Que isso, mano. Tá maluco. Leva ali, rapaz. Dessa moral aí pro teu amigo. O cara tá embolado ou quer ajuda aí? Não, tá de boa. Tu acha, né? Tu acha. Acha ou não acha? Acha ou não, tenho certeza. Tozão, gordão. Gordão. Vai com calma, gordão. Vai com calma, gordão. Tá maluco, velho. Só viu o espaço aqui. Tum, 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 tum. É assim que revirou, gente. Quanto mais pra cá, melhor pra mim. Tu reventou. Essa tu reventou ali. Pô, como é que tira um facadão desse pra baixo, filho? Ah, não. É. Aí, outra. Já tem, gordão? Já tem? Botando outro. Aquela branca, tem que ser na hora certa, puxar só um. Papo reto, Rodão. Papo reto, somar de tudo. Tira. Botando outro. O Rodão aplicou o corretivo. Valeu, Sushi. Aí, pai, tá perdendo, pai. Pô, vem cá, meu filho tá assim também. Pai, sobe! Pô, isso aí tá tudo na cabeça do Ricardo, ele tá doido, velho. Caraca, eu nunca vi tanta pipa na minha vida. Nem na pandemia. O negócio no festival é mais pra baixo. Aqui ó, quase não vão na casa, não. Só você pegar a técnica mesmo. Não, acho que tá indo pra lá é da voada mesmo, né, tio? Ah, é vermelho e branco atravessou lá, hein? E aí, gordão? Peguei o branco agora, hein? Tá aqui, ó, cortou geral, hein? Não, ele tá aqui, você vai de mim aqui. Dá outro facadão nessa vermelha e branca aí mesmo, mano. Vai virar aqui, ó. Embaixo de tu, Godão, embaixo de tu. Pode ele que nem ferrou uma aí. Quando ele pensar que vai virar, já pegou.
Olha, rapaziada, o gordão tá com sangue nos olhos, parceiro. Hoje tá correndo muito esse. Eu tenho embaixo de tudo, é meio branco aí, ó. Vai ter que cortar essa, cara. Tem que cortar essa aí. O cara sentiu o gostinho. Opa, essa foi só engano. Vai abrir o cruz assim, gordão? Vai encarar? Caraca, você é brabo. O vermelho branco tá fazendo aí, embaixo aí, ó. O vermelho branco aí, ó. Tu vê que ele botou um quinadinho, né, gordão? Ele não vai deixar tu dar aquela puxada pra baixo, vai bocerrar pra tua mão. Botou pra pipa, vai que ele tá bota, senta a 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 bota, puxa, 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 gordão, puxa, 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 tô falando que ele tá morto. Vou na outra lá embaixo, na branca. Vou na branca. Pô, eu fiquei meio confuso. Puxa, puxa, cortou, falei, cortou. Eu não menti, não. Ele parou, mano. Mas ele não tinha cortado na vermelha, tava puxando. Não, não, tava, tava voando. Na hora que eu falei, ele tava voando. É, na hora que eu voou, ele voou junto. Não, não deu pra ele depois. Sair, não. Depois. Entrou de cabrechinha branca. Pô, um sim. Vambora, Wendel, você é a tropa do Igor, hein? Quero ver, hein, Magrelo? Aí, cruzão, hein? Aí. Virou, mano. Cara, tosa um mesmo, filho. Só pra ser direto. Caralho, rapaz, ah, não. Ele bateu na outra, acho. Acho que não. Bateu. Acho que foi, bateu na outra. Bateu na outra. Tá muito rápido. Ele vai contar ela. Ah, essa branca tá bonita. Ele puxa aí com ele. Ele é meu nome. Porra, Igor! Tá tudo caindo na tua conta, Igor. Se eles cortaram a pipa lá da outra rua, vambora, Igor. Tu não falou que a pipa era. Não, foi aqui mesmo que ele voou. Tu não falou que a pipa era tua? Quem solta? Ai, rapaziada, bonitinho que ela tá vendo. Ó, como é que essa pipa pega a altura logo? Aí, 2220 essa aí. Ó, onde ela vai, filho? Onde ela vai, filho? Onde ela vai, filho? Caralho, a altura dela. Caraca, onde ela vai? Caraca, o Igor sou um monstro. Ah, se fudeu a vermelha, mano. Porra, não pegou o branco. Ali, agora o branco. Cara, o Igor, moleque. Só entrando tudo. Durinha ela, vai lá em cima, mano. Olha o cabrecho aí, toca cabrecho. Ih, jogou pro teu cabrecho. Tá no cruz. Tu tá por cima dela. Ah, não, não. Caralho, confusão, velho. Ficou no meio das duas agora. Puxa, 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 vamos. Caralho, caraca, o Igor, fez um pagode ali, puta, filho. Olha o bolão agora. Cara, tem outra roda lá. O cara só sobrou a branca. Quem salvou o cara foi a vermelha, mano. Caraca, ele botava os dois aqui em cima, mano. Dona Rabiola. Acho que a bota deve pegar legal, velho. Tinha que fugir, mano. Tinha que ele fugir, não. Só entrando no pagode. Rolou até um pagode agora. Gravou uma hora e foi embora. Dá não, filho. Cadão, bicho. Que pega isso não, cara. Aí, até assim ela vai voltar. Nossa, meu caixotão aí, rapaz. Caixotão do Igor aí. Pra se ligar, pra ver se tá em dia. Meu chifre? É. O meu tá, mano. Ué, Freixo, pede ali pra botar a cara ali. Ué, ali pra botar a cara. Chega aí, pai. Tem sombra aqui. Só ficar sentado aqui, tem sombra. Chega aí, pai. Ah, essa aqui é top, essa daqui, mano. Mas teu pai tá derrissando lá. Aqui tem sombrinha ali no campo. Chega aí, pai. Tem não aqui. Tem não, não faço não. Aqui no canto. Aí no canto tá legal. Foda também lá em cima. Ninguém tirou essa branca aqui, não. Muita pipa, rapaziada. Muita pipa, irmão. Pegar ela agora aí. Fazer um botafoguinho, né? Olha igual. Tá vendo pra deixa. Olha esse estilo. Ou foram mais pra baixo. Cortaram ninguém, só cortaram um. Ou foram mais pra baixo. Pra parar, né? Vou recuperar. Vou recuperar outra aí. Essa conta já foi. Os caras daqui tomaram surra da gente firme. Essa daí, tirou lá de cima. Não, duas que cortaram, a pobre e essa branca. Se essa branca não tá nem cortando, ela tá cruzando. Acho que cruzou, cortou. Aqui, aqui, por dele, aqui, por dele, aqui, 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 aqui. Demora muito pra virar, mano. Mas já é por quê? Porque tá montando um banco.
Abriu no máximo de tudo, olha aí. Olha a cancha aí. Não, se ele virar aqui já tinha. Ele tem que abrir o cruza mesmo, porque aí ele consegue pegar a velocidade, pô. Brancão botou pra pipa aí, ó. Aí lá vem ele, ó. Deitadão, filho. Tá longe. Pô, moleque, tá maluco, mano. Só foi tirar o casaco, mano. Que isso, irmão. Agora. Boa hora! Não, é o Igo! É o Igo, rapaz! Deixa ele. Ai, rapaziada, ele botou de caixote, filho. Será que foi o caixote? Eu nunca vi tu voar de caixote. Foi um caixote, mano. Cheio de pra caramba. Eu consegui manter ela, tu não perdeu a puxada no finalzinho. Não, qual foi, filho? Sai da reta. Ai, rapaziada, quanta pipa. Muita pipa, irmão. Nunca vi tanta pipa, compadre. Cara, muita pipa, irmão. Vai cruzar uma chave em cima. Onde? Ai, rapaziada, quanta pipa. E não para de subir, não, ó. Olha aí. Ah, esse aqui tá bonito. É isso aí, rapaziada, ó. É papo de vídeo, pá, de 10 horas de vídeo aqui. Eu vou parar aqui, irmão. Olha o peão do gordão, é bonito pra caraca. Aí, rapaziada, muita pipa, esquece. De novo, Machado. Muita pipa, gordão, nunca vi tanta pipa. Vou vir morar aqui, gordão, vou vir morar aqui. Eu tô aqui em cima. Ia explodir, ia vender pra caraca aqui, mano. Que os caras aqui fazendo vende pipa. Esquece. É muito bom. Ai, rapaziada, não para não, irmão. Não para. Aí ele pagou, gordão sumiu, gente. Não tem jeito. Ô, gordão, rapaz. Tropa do gordão. Pode puxar pra mão, filho. Pode puxar pra mão. Aí, ó. Eu acho que vou finalizar por aqui, viu? Eu acho que vou parar o vídeo por aqui. Já peguei conteúdo. É coisa pra caralho que eu peguei, gordão. Pô, tu me manda uns vídeos desse aí. Caraca, pô, mesmo. vai pro canal, pô. Tropa do Igor. Não, manda uns pra ele postar no TikTok dele. Demorou, pô. Não, os melhores momentos depois eu resumo e crio um videozinho pequenininho. Aí tu pega, eu te mando. Você bota um videozinho no quer viu? Ele tá formando a cheia lá, tá formando no TikTok, velho. Pô, o Igor tem seguidor pra caraca, tá maluco? Segue ele lá, rapaziada. Ó, famosinho VP. Eita, caramba! Rapaziada, teve uma sequência aí, do Igor que eu não filmei aquela sequência. Já tem ou não? Aí, último tos aí, galera, ó. Gordão, igual aí, gordão, botou pra rodar aí. Ai! Segura o poder, parceiro! Tá maluco! Que isso, irmão? Pera aí, gordão, pera aí. Segura o foguete. Que tosa que o gordão deu, parceiro. Olha lá, indo pro pão, hein? Eu acho que eu peguei. Aí, rapaz. É pântano, né, parceiro? Azul vem embaixo no meio do estancar, porque deu uma serradinha, sentiu uma serradinha. Azul embaixo de pântano. É, teve aquele atrito normal, básico. É lá da frente. Isso aí é cheio também. Tá, isso aí vira. Calma, Miguel, isso aí não vai virar. Vai pegar essa branca aí, Machado. Vai pegar? E o branco? E cara, só da minha vez. Eu te cutuo, velho. É vai, Igor, vai que ele tá morto. É aquele que curta, mano. Isso aí é foda. É aí. Vai, eu que tô morto. Aqui, vai time, eu que tô morto. Vai que tu tá morto, vai que tu tá morto. Ah, eu que tô morto. Fizeram isso comigo, fizeram contigo. Tentaram fazer com ele. Eu que tô morto. Laje do Igor, famosinho VP.
derivou aqui, quase tava aqui, ó. É, o vento tá vendo pra ali, ó. O vento tá ficando agora de manhã normal, mano. Sim, muita pipa, irmão, muita pipa, rapaziada. É, então, onde eu filmar aqui tem pipa, esquece. A Rosinha de Moura aí, ó. Xepa pira, xepa pira. Olha o cabeludinho ali. Aí, maneirinho. Aí, rapaz, vai terminando aqui mais um vídeo. Obrigado pela companhia de vocês. Agora ficou bom, agora ficou bom. O viado da frente já tá lá de novo, aqui na parafina. Aqui é aquela parte do pátio. Que eu vou fazer. Pô, sacanagem. Ficou puto, mas vai voltou pra parar. Mas não voltou pra parar, ele voltou pra parar esse cara. Papo reto. Aí pegou o vácuo. Nem esperar o cara ter pipa daí da frente, pô. Tu ia descer. Ia descer, ia descer mil vezes aí pra pôr. Parece que tá perto. Engano. Lá ele. Eu vejo. Isso, aí vai encurtar a meta aí. Ih, vai botar pra baixo aí, Igor. Aí, tá com maldade ela. Ele sabe também. Aí, Igor, gosta. Caraca, ela tá muito ruim, mano, essa pipa aí, mano. Do cara, é confunde até o que ia fazer, é, mano. A pipa do cara é muito ruim, filho. Vou puxar mano, pra pipa ali. Vou abarcando, filho. Ela tem tchando. A pipa é que manda. Parece um jerecão, filho. Pô, aí meu filho fica lá embaixo, que eu tô aqui. Ah, não pode descer muito, não, tem uma ramirando teu cabresto. Eu tô vendo lá embaixo. Aí meu filho fica do outro lado. Deve ser lá do burro. Aí, botou aí, de que não, hein? Aí meu filho fica. Ixi, assim. Vambora! Vambora, mete a mão, mano! Ah, tá maluco, X, não perde a laje, não perde nada. Caraca, tá maluco. Aí, o Igor tá contando muito hoje, mano. Tá maluco. Achei papinha. Contrasta. O Inter tão esticadão, mano. Vê esse lápis aí, sei lá, porra. Tanta que passou, ele não parou. Vai trazer o molecão dele. Agora tem a branca ali, que é legal. Não, dá tiro. Vai pra morte, Machado. Aí, ó. Assim, ó. Isso aqui, ó. Ó, Rafael Narbela de Ronaldo, rapaz. Tá 695. É verdade, isso aqui é abolição, Godão. Não, isso aqui é relíquia. Oi, tentão do. Ronaldozinho, só pra ficar ali de caô. Primeiro sabe cortar o jornal. Ah, oi, tentão muito bom. Caraca, puxa muita linha, não, Igor? Ó, o barulho. Trec. Amanhã o Igor tá serrinha. E ele comprou 24 10 não, hein, filho? Vai pegar essa de baixo aí, puxa e larga pra ela, puxa reto e larga. Vou ignorar ela, que encarar. Isso. Tá trazendo, tá. Levar o Igor pro redebado de cheio do gordão, hein? Ela é da Moreira, com a porra ali, né? É da Moreira. Essa tá isoladona, né, Igor? O Manelzinho é da onde, Manelzinho? Ó, preto e branco aqui em cima dando linha, lixando aqui, ó. Mas do jeito que tu isola assim, tu vai nele. Cadê? Parou? Já é. Vai encarar esse de baixo aí, Igor? Olha lá, gordão. Coisa linda, gordão. Foi embora, parceiro. Tá maluco pra fechar com chave de ouro, hein? Tá maluco. Aqui, eu quero esse aqui, ó. Oitentão no machado, no míssil, filho. Pode ser aí. Pode em cima também. Que tosão, moleque. Tá pegando essa, machado? Aí, zoa ladaço, meu. Ele tá com dois, daí vamos já. Tá pegando, machado? Aqui, tá reto, hein? Vai precisar uma largada, hein? Com o que? Com a verde? Aqui, eu tava querendo aqui da rua. Já foi. Caraca, largaram de falar? É, falei mesmo. Caraca, Igor, você tá uma máquina de cortar, irmão. Tá fazendo. É bom que eu vendo mais. Você é errando o esquema aí, corta
cortar bastante. Linha do Machado mesmo. Pô, linha do Machado, pipa do Machado, pô, tá rabiola do Chicão. Machado, tá uma laje do Igor. Caraca, só. Patrocínio Machado. Tá maluco, mano. Eu só patrocino os melhores, mano. A verde? A verde agora? Será que vem? Pô, tem um toguinho bom. Pois já botaram, tá lá de cima. Moleque, o Igor ele vai ter tirando dentro, tá nem parada não, pô. Olha aí, né? Coisa linda, irmão. Olha o preto branco aqui, pô. Encarou, mano. Virou o jeito que tu gosta aí. Porra, será? Olha o preto branco. Vai peidar ele. Vai lá, tá porra. Mas quem tá morto, ele tá morto. Caraca, é faca quente na manteiga, parceiro. É muito seró, rapaz. Poder roxo aí, ó. O bom é que eles encaram, né? O moleque encara o cruz, assim. Essa preta e branca vai afundar já aqui no rio. Rodou aí o rio. Preto e branco é lixado aqui em cima. Pô, tá bonito esse rabiolão de caçamba também. Tá bonita mesmo. Ih, cara. Tá junto não, tem? Ah, encarou aí, botou pra pipa aí. Vambora, vambora, vambora. Tentiou, tentiou. O maluco também não é bobo não, hein, mano. É que o peão do... Bora, vambora agora, agora o Guarão pegou. Vambora, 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 vambora. Vambora, mete a mão, vambora. Tá maluco, rapaz? Esqueça tudo. Vai do TT aí, filhão. Mete o TT aí, seu otário. A frente branca tá doida pra fazer comigo, velho. Aí, rapaziada. De oitentão mesmo, de oitentão. Aqui é oitentão, filho. É peso pesado, não tem jeito. É guerra insana, guerra insana. Chega aí, Igor puxou ali, agora vai ali. Tozão bonito, filho. Tá maluco. Pô, meteu no TT, achou que cortou e voltou pro Magrão. Pensei que tu tinha voado, Igor. Desculpa, irmão. Não confiei em tu, não confiei em tu, não confiei em tu, não confiei. Porra, eu caí na pegadinha mesmo. Tozão, tozão. Ih, banana d'água, banana dura. Ai, banana d'água é boa, é boa. Eu guardo a prata, eu guardo a prata. Ih, cortaram o rabo do preto aqui, ó. O rabo voado ali, ó. Ah, aquela azul de baixo lá, Igor, ali, ó. Moldura paradinha, ó. Eu avistei ela agora. Tá na linha ela tá no teu campo de combate. Não, tá na linha de ação. Caraca, maluco, aí. Quem ainda vai pegar? Pegar a cena do crime. Vou pegar a cena do crime aqui, vou pegar a cena do crime. E tá morta, tá morta. Puxou em pé, tá morto. Vai tirar. É. E peida não, hein. Não, oitentão, moleque. Bem maior, filho. Bom monstrão. Ih, dormiu. Larga, larga, Igor. Ai. Que isso, largar tudo de frouxo. Fala pra ele. Tá maluco, é o oitentão. A limpeza do céu, Gordão. Gordão, tu não vai cuidar com ninguém, Gordão. Viu o que, rapaz? Tá maluco? Eu sabia que era com essa pia. Caralho, tozão, moleque. Bota pra pipa aí. Não, pra pipa não, pra pipa não. Assim, assim. Espera, espera. Tô vendo a linha, tô vendo a linha. Vambora agora, vai pegar, vambora! Tá amarrado, filho. Isso aí é. Gancho. Estão correndo tudo. Não tem como olhar pinto, como é que sai, filho? Não, não, não vira. Vai embalado, é gancho. Mas aí, cortou muito, mano. Cortou mesmo. Porra, tu não viu quantos eu cortei? Tu tá de sacanagem. Ai, rapaziada, que lindo, voar. Né? Oitentão no machado. Pô, só me vem voar! Aí, minha. Bota uma palhadinha, sombra. Pega a vai embora. Francisco, felizmente, a emoção é grande, eu queria ficar, mas vou ter que ir. Vai cair à tarde? Show. Vai ser a surra. Rafael, valeu, Rafael. Tamo junto aí, até a próxima, Rafael. O grande Rafael. Igor, obrigadão, meu amigo. Já é, daqui a pouco eu vou aí em cima, eu falo contigo, bonitão. Ó, espera, já tá aqui. Tá aqui. Do nada. Vamos ir embora.
Valeu, gordão. Mano, tá difícil cortar a pipa vermelha e azul, viado. Era uma vez o conto do passarinho. Ah, tá difícil. O conto do passarinho. Conhece essa pipa aí, Machado? Aqui. Não, não voa não, viu? Como que voa? Quando parar junto, como que voa? Tá serrando, tá puxando em pé, pra pipa. Não só tá pra dando foto. Jeito, não tá só dando para jeito. Pra foto. Tá difícil. E aí, Machado? Manda pro Machado, ó. Machado, tropa da Rani. Manda um alô, perninha, pro Machado. Esquece. Ó. Ó, partidinho, ó. Machado, tá rolando partida.